Vamos assumir que todo este quadrado representa uma unidade. E podemos ver que uma parte dele está sombreado a azul. Neste vídeo vamos tentar representar a parte que está sombreada a azul como uma fração, como um número decimal e como uma percentagem. Coloquem o vídeo em pausa, se quiserem, e vejam se conseguem resolver sozinhos. Vamos primeiro pensar nisto como uma fração. O quadrado está dividido em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 secções iguais e 6 delas estão sombreadas. Por isso, o azul representa 6 décimos de uma unidade, ou podemos dizer simplesmente 6 décimos. E podemos reescrever esse número. Se dividirmos o numerador e o denominador por 2, vamos obter 3/5. 3/5 é equivalente. Agora vamos representá-la como um número decimal. Que decimal é que será? 6 décimos, vamos diretamente à nossa casa decimal. Aqui é a casa das unidades, temos a vírgula e depois a casa das décimas. Temos 6 décimos, podemos então colocar o 6 aqui. 6 décimas. Estamos a colocar um 6 no lugar das décimas para representar 6 décimas. E como poderemos representar em percentagem? Bom, porcento quer dizer por 100. Uma forma de pensar nisto é considerar que 6 décimos é o mesmo que quantos centavos? Se multiplicarmos o numerador e o denominador por 10, iremos obter 60 sobre 100. Outra forma de ver isto, 60 por, em vez de dizer 100, podemos dizer por cento. Então isto vai ser igual a 60%. Vamos fazer outro exemplo. Aqui, mais uma vez, cada um dos nossos quadrados grandes representa uma unidade. E vamos ver se conseguimos representar a parte sombreada a azul como uma fração. Coloquem o vídeo outra vez em pausa, vejam se conseguem resolver. Bem, podemos ver que isto é uma grelha de 10 por 10. Logo, há 100 secções iguais aqui. 100 secções iguais. Cada um destes quadrados pequenos representa um centavos. E quantos quadrados azuis há? Vamos ver, nesta linha temos 10, 20, 30, 40 e depois temos 1, 2, 3, 4. Então isto é 44 sobre 100. 44 cêntimos. Podemos representar esta fração de outra forma. Podemos dividir o numerador e o denominador por 4 e iremos ficar com 11 sobre 25. Sobre 25. É outra forma de representar esta mesma fração. E agora em decimal? Bem, 44 cêntimos, podemos dizer, temos um zero na casa das unidades. Podemos dizer que isto é 44 centésimas. Isto é outra forma de representar 44 centésimos. Temos 4 décimas e 4 centésimas, é 44 centésimas. E se quisermos fazer em percentagem, isto é 44 centésimos, ou 44 centésimas, mas gosto de ver isto como 44 por 100, ou 44%. Então isto vai ser 44%. E acabamos.